を見ればよだれが続き、心ワクワク足元を弾む、先祖代々二重人格、頭脳明晰 IQ はドラキューだ。Don't paradise, don't paradise, don't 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 like you, don't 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 paradise. Nejiman no yashiki wa it's paradise, it's paradise. Kudashiroi no sa don't paradise, don't paradise, don't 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 like you, don't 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 don'tパラダイス、パラダイス。Ei, papai, qual é o problema? Não posso dormir com tanta pulga. Pulga? O que, que é pulga? O quê? Sangria, você não conhece uma pulga? O que eles ensinam na escola? Vou reclamar com o ministro da educação. É isso que você quer dizer? Não. Há um mercado de pulgas em Paris, não. Ah, então eu já sei o que você quer dizer. É isso, olha. Ah, esse é o mestre de Kung Fu. Ele pode sugar sangue. Fogo é um inseto que suga o sangue de seres humanos e de animais. Possui uma cor marrom e pulou alto. Ah, você conhece pulgas gostando do papai, né? Garotinha mal criada. Ah, aqui está ela. Seu cachorro está tão sujo, papai. Não seria melhor deixar Igor colocá-lo no sol? No quê? No sol? Você está me dizendo para expor meu caixão à luz do sol? Eu tenho um compromisso com meus antepassados. Eu não posso fazer isso. Ai, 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 que coceira, sangria. Entenda uma coisa. Na família Drácula, que é uma família característica de vampiros, um caixão é sempre misterioso e mofado desde os velhos tempos. Ai, que coceira. Ai, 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 ai. Papai, o senhor está sendo indelicado diante de uma moça. Por favor, pare. Ora, minha filha, nada de cortesia com pulgas. Isto aqui faz parte da minha privacidade. Você deve ter sugado muito sangue. Você vai ver. Papai, você engoliu. Isto é o meu sangue. Igor, traga imediatamente o mata-pulgas. Patrão, o pior já aconteceu. Estamos em apuro. Venha sim chamá-lo. Não há tempo para ficar nervoso. Aquela garota horrorosa está vindo aí de novo. Pois mande-a embora. Mas ela é muito forte, patrão. Olha, ela quase partiu a porta ao meio. Ah, por que você não me disse isso mais cedo, Igor Sigali? Meu conde Drácula, por favor, me força, força, meu pescoço. Eu já sei. Igor, traga-me alguma coisa. Conde Drácula, tenha manter o meu pescoço. Eu não, obrigado. Se você tem muito sangue, vá doá-lo à Cruz Vermelha. O que disse ele de grosso? Drácula. Ai, que saudade. Seja desse mistério inexplicável, filhinho. Vem manter o meu pescoço. Segura aí, patrão. Igor, você quer me matar? Isso pertenceu à minha avó e eu guardo com muito carinho. Meu querido! Oh, quem vai ter o meu amor? Mas que voz mais
recidiva. Vou ouvir o grito de uma belíssima mulher, para variar. Igor, deixo isso com você. Vou sair pelos poros. Perfume de noite agradável. Certamente terei um encontro com uma bonita mulher esta noite. Belíssima! E espere por mim, meu Deus do coelhinho. Onde estava justamente esperando por você. Eu não vou deixar você partir esta noite. Vai ficar só comigo. Me larga! Não adianta estressar. No meu bonde. Ai, meu amorzinho. Ai, meu bonde. Meu bonde. Que goceira! Que goceira! Que goceira! Que goceira! Que goceira! Um par perfeito, um belo casal, um vampiro e uma mulher horrorosa. Eu sou o mensageiro da meia-noite e vim entregar este pacote. Somos a companhia de entrega do morcego. Eu já falei várias vezes, essa não é a casa de Blonda. E não traga essas coisas grandes para essa casa. O senhor vai me desculpar, mas aqui diz que o endereço é esse. O senhor quer fazer o favor de assinar o vencimento? Não posso assinar! Ah, é? Então a gente assina pra você. Assim que a gente fizer a entrega, a gente vai embora, tá bem? Pronto, já deixamos lá. Muito obrigado, hein? Droga, amanhã eu devolvo isso pra companhia de entregas. Mas o que é isso? De onde terá vindo isto? Ah, coisa horrorosa! Eu nunca tinha visto cara tão ameaçadora antes. Perto dela eu fico até parecido com um galã de cinema. Agora eu vou embrulhar e guardar. Eu esqueci de uma coisa importante. A idade está começando a pesar. Estou ficando muito esquecido. Patrão, o senhor voltou cedo esta noite, hein? Não, Igor. Eu esqueci de escovar os dentes. E isso é um tremendo furo com uma linda garota. Depois de escovar os dentes, voltarei ao meu encontro. Tenho certeza que será fácil atacar uma garota. Ah, que retrato horroroso é esse? Diga, Igor, foi você que pendurou esse quadro horroroso na parede, não foi? Eu não, quem foi? Tá fazendo gracinha com seu patrão? Em absoluto. Tenho certeza que esse quadro já estava pendurado aí há muito tempo, patrão. Vou arrancar esse quadro da parede agora mesmo. Droga! Não consigo arrancar. Venha, Igor. Já vou. Igor, vem ajudar. Ajude desse lado aí. Vamos, ande. Força. Agora. Vai, Igor. Agora. Afinal, o que significa isso? Eu nunca tinha visto um quadro tão pesado antes. Escute aqui, Igor. Enquanto escovo os meus dentes, você tire isso da parede e jogue fora, entendeu? Eu, quando voltar, não quero ver mais isso. Sim, senhor. Hã? Ah, droga, está chovendo. Eu pensei que ia sair e sugar o sangue de uma linda garota, mas a chuva estragou tudo. Igor, eu vou dormir. Estou muito irritado. Vou dormir. É, papai, ele adora sair por aí durante a noite. E hoje não pode porque está chovendo. Tenho que ter cuidado, ele deve estar furioso.
não conheço ninguém com esse nome. Por favor, saia daqui e vai embora. Igor! Senhorita, senhorita! Senhorita, senhorita! Senhorita! Sangria, o que está acontecendo? Qual é o problema? O que você tem? Igor, um homem grande com uma cara feia. Eu tô com medo. Você está segura agora. Igor está com você. Fique tranquila. Ah, era aquele homem. É apenas um retrato. Deve ter sido simplesmente imaginação sua, Sangria. Igor, a verdade é que aquele homem saiu do retrato. Por favor, arranque isso da parede rápido. Mas eu já tentei várias vezes e não consegui de maneira alguma. A moldura parece que está grudada na parede. Então esconda de alguma forma. Eu não quero ver isso por aqui outra vez, Igor. Certo. Dom Dura. Kira. Dura. Posso passar cimento nisso aí, Sangria. Então está ótimo. Faça isso. Sim, Igor. Que retrato maluco é aquele? Ele disse blonde, eu ouvi. Eu estou morrendo de medo, mas é que eu preciso saber quem é essa tal de blonda. Não se pode nem ir ao banheiro em paz. Tô no banheiro, não tá vendo? Por que é que você tinha que ir ao banheiro justamente agora? Anda, Igor, venha logo. Onde está o retrato, Igor? Mas eu acabei de entrar. Mas que coisa, Sangria. Blanda. Blanda. Poder entrar agora que eu tô no banheiro. Pare! Ah. Ah. Do telhado, você não pode ficar aí, senhorita. Pode pegar um resfriado. Igor, estou com medo. Vou fazer um chá bem quentinho para você beber. Aquele homem estava lá no telhado atrás de mim. É verdade, Igor. Eu não posso acreditar numa história tão absurda, senhorita. Foi pura imaginação. Olha aí, o retrato continua na parede como antes. Igor, olha só aquele rosto. A tinta se espalhou quando ele pegou chuva. Era ele realmente quem estava lá no telhado. Pode ser. Vou rasgar essa pintura em pedaços, como você pediu. Monstro!
Então você não é Blonda? Eu não conheço ninguém com esse nome por aqui, não. Como é que é? Você disse que você não é Blonda? Eu sou Sangria. Você está enganado. Eu estou enganado? O mensageiro cometeu um erro. Deveria ter pedido a empresa de entrega gato e não a companhia de entrega morcego. O que é que você está falando? Você quer fazer o favor de se explicar? Talvez eu possa ajudar você. Quem é essa Blonda? Você não sabe, mas ela é a minha paixão eterna. Puxa, e ela é tão parecida assim comigo, é? Ela é bem mais bonita do que você. Tá querendo dizer que eu sou feia, é? Não, mas é que você é... Eu sou o quê? Você é sempre um pouco engraçadinha. Mas que monstro atrevido esse! Desculpe, por favor, ouça minha história triste. Arranje alguns lenços, que tal fraldas? Você ainda usa fraldas? Cale a boca! O meu nome é Dorian Gray. Havia uma linda garota chamada Blonda na mesma classe de aula do ginásio, mas eu era tão lento para aprender que fui reprovado nos exames 3 vezes. Ela era uma excelente aluna e sempre foi a melhor da classe. Ela nunca iria dar bola para mim. Então eu vendi a minha alma ao diabo. Em troca, o diabo me fez o melhor da minha turma. O diabo disse que ele voltaria para ficar com a minha alma 3 anos depois. Quando eu me tornei um ótimo aluno, Blonda me notou. Nós nos casamos, mas a minha cabeça mudava de acordo com o desejo do diabo. Eu comecei a atormentar Blonda e continuei sendo malvado. 3 anos se passaram até que... me abandonou e o diabo aprisionou a minha alma neste retrato. Por isso, tenho que deixar Blonda queimar este quadro para poder me tirar desta prisão. Então você está procurando Blonda, mas o problema é que não tem ninguém com esse nome por aqui. Mas eu ouvi dizer que ela estava morando aqui. Blonda veio para o Japão e já está morando aqui há alguns anos. E não é só isso? Meu pai conhece muito bem todas ou quase todas as garotas bonitas. Vamos perguntar para ele. Droga, mas que tanto barulho na escada! Será aquela criatura horrorosa outra vez? Papai, por acaso o senhor conhece alguma Blonda? O quê? Blonda? O senhor conhece alguma Blonda? Nunca mais repita esse nome! Por favor, papai, ache essa mulher e traga com o senhor. Isso pode salvar a vida de um ser humano. Porque os vampiros têm sempre de salvar a vida de um ser humano. Se eu fizer isso, vão me endividar dos meus antepassados. Não vou fazer isso nunca! Papai, que pessoa mais sem coração que é o senhor. Pois está muito bem. Eu vou me transformar em morcego e me mudar para uma caverna bem longe daqui. O senhor vai ver. Está bem, minha filha, está bem. O que é que você quer que eu faça? Por favor, traga uma mulher chamada Blonda com você. Então ele finalmente estará livre da maldição do diabo. Que relação pode ter esse homem com Blonda? É o marido dela. Opa! Então ele poderá levá-la com ele para sempre e eu também ficarei livre dela para sempre. Pode ficar sossegado que Blonda vai chegar num instante. Obrigado. Muito obrigado. Desculpe, sua Blonda! Papai, o que está acontecendo? Posso te ajudar, senhorita? Mas eu não posso acreditar, você é a Blonda. Eu sou Blonda. Eu estou muito surpreso. Mas você é mesmo Blonda? Você está mais gorda e tem um rosto bem diferente do que eu imaginei, pelo que Dorian Gray disse. Sim, desde que cheguei ao Japão, eu adoro comer massa chinesa, sabe? É tão gostoso. Eu
engordei muito porque comi massa durante o ano todo. Oh, bonde, por favor, morda o meu pescoço. Mas olha isso, Glória, pai. Não põe fogo naquele pano, sim? Ah, sim, senhorita, certamente. Aí está. Agora ele vai se livrar da maldição do diabo. Obrigado, obrigado. Este é meu verdadeiro rosto. É o meu verdadeiro rosto. Oh, meu amor. Mas quem é você? Oh, meu queridinho, eu sou blonda. Não pode ser, não. Eu sou blonda, meu amor. Você mudou muito nesses últimos anos. Você é culpado. Eu fiquei frustrada. Agora eu quero... Não, não, obrigado. Fique com ela. Você e ela combinam bem. Você é o irresponsável, Dorian. Você tem que ficar com ela agora. Blonda, vou requerer o meu divórcio. Adeus! Deusinho, eu não me importo, meu querido, meu adorado Conde Drácula está comigo. Ai, espere, meu conde. Pois é, um vampiro engraçado fica popular entre as mulheres e fica difícil para ele dar atenção a todas elas. Eu também estou procurando por uma namorada. Se você conhecer alguma garota adorável, por favor, apresente a mim. Mas se ela for parecida com blonda, não é preciso. Dracula. Dondola, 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 Dracula. Watashi no, watashi no, daisuki na. Otousan wa kiketsuki. Kuroi manto ga shibui desho. Surudoi kiba ga suteki desho. Day-O Super!